Lá daí, depois vão carregar alguma coisa já daí. Olha o freio motor, né? Parou, pediu pra parar, parou. E vamos arrochando, né? Olha lá. Chama. Aí vambora, né? Tá uma massa em Torres aí. Só que agora tem que trabalhar, né? Tem que trabalhar e vamos arrochar. E 2022 vai vir muita carga, muita novidade aí e não tem o que fazer, né? Tá, gurizada? Estão acompanhando nós agora aí, né? Tá, gurizada? Aí, ó, já terminei a faixinha de Torres aí. Agora vamos. Aí, ó, vi que tava. Aí, pronto, ó. Já tem um carro pegando a 101 ali. Vamos indo, né? Vai estar quase na 101. Vamos parar fazer um mato ali no posto ali. Um postinho novo que tem na entidade divisa. Aí, ó. Já vai embocar na 101 aí, ó. Bora, que bora.
6h42. Olha. Por baixo aqui, que daí nós já paramos no postinho lá, ó. Aliás, 101, mas aí como nós vamos fazer o mate, aprumar o mate, né? Nós vamos por aqui, ó. Aí, ó. Quebra-mola aí. Tipo, ah, me esqueci do quebra-mola. Ah, nós ia dar uma voadinha de leve, né? Mas bem tranquilinho. Aí, aí, vai canar do Jetão. Será esse VEP, hein? É, carretona, ó. Mas credo, 3D. Tem que fazer o pessoal tudo já indo embora, né? Para as casas. Segundo, né? Começou o ano agora. Tem mais agora, mal o carnaval ainda depois, né? Muita gente gosta de aproveitar o carnaval. Faz uma roxa. Bora que bora. Aê, gurizada! Temos um postinho pra fazer o mate ainda. E vamos escutando o Jay Wagner, né? Bora. Ah, é a 101, Jay Wagner. Ah, tá louco. Vamos, Xan. Bora que bora. Aê, gurizada. Temos um sombreio. Não tem o que fazer, né? Até agora eu não achei o posto pra pegar água quente, né? Às vezes dá um pouco de preguiça de parar também, mas agora eu vou parar. Hora que achar o próximo eu vou parar, prometo. Aí é massa lá aqui, né, Grisão? Aí só por carregar e arrochar. E o Maynard, será que acha do Google? Aê, Grisada, chegamos no Araranguá. Estamos chegando aí, ó. Tem que fazer, né? Estamos chegando aí no Araranguá. Eu penso na estátua que eu acho bonita, aquela da van ali, né? A estátua da Liberdade. Igual vendo GFM lá, tudo. GFM passou ali. Aí, ó. Olha esse entrezão, ó, grisado. Olha aí. Pense, né? Roda de alumínio, tancão de inox. Pense no capricho do homem, olha aí, ó. Esse carro 112. Ai, galera. Aí, estamos chegando no tal do Araranguá. Não tem o que fazer, né? Aí, ó. Aí, ó, pá, polícia rodoviária. Chama. PRF de Araranguá aí, né, grisada? Aí, ó. Aí, ó, PRF do Araranguá. Aí que ficou o caminhão do Bruno naquela vez, ó. Nesse pátio aí. Olha. Chegamos, quase chegando Zé's Adesivos. Mas nós vamos lá no Gedão lá primeiro, né? Que nem eu tinha comentado com vocês. Vamos indo aí, a hora que estiver chegando mais perto lá do Gedão, lá eu filmo pra vocês. Tá bom? Tá, gurizada, aí ó. Estamos chegando no tal do Gedão, aí ó. Acho que até tem o maquinário dele ali. É, o caminhãozinho dele ali mesmo, olha. Um 9. Ai, ai. Vou passar bem devagarinho, deixa eu ver, vou botar mais ali assim. Não, mas ali ó. Eu devia sujar o carro, né, velho? Se bem que molhou lá em Torres, lá. Então, tão limpo não tá, né? Pegou um pouquinho d'água ali. Aí, ó. Será que tem água quente aí? Deixa eu até dar uma olhada. Jet ski, que fica. Olha aí. Olha aí, pense no caminhão do Gedão, né, velho?
Aí, ó. O homem tem medo ou não? É? E aí, Recão? Será que é massa? Aí. Aí, massa, né? Tu é louco. Aí, ó. Estamos chegando, mano. Terra toda glória. Parte do seu Jetão. Ah, tá aí o Vecão, aquele carbão grego, aquele que a gente tinha. Pensa, né? Aquele Veca é bonito. Olha lá. FHzão tem também. A prancha do Jetão lá. Né? E lá tá a Vandeca lá. Do lado do trem. Chegamos. Aí, grisado, chegamos no Araranguá. Fui engatar a carreta aqui agora. Não vi que tava baixa aqui essa coisa aqui. O chicote onde vai a ligação do foguinho, coisa arada aí, ó. Arrancou o chicote. Agora vou ter que ver se consigo um chicote aí, uma fêmea desse aqui, ó. Na verdade é um macho, né? Aí, ó. Pra me botar aqui, ó. Aí. Pra ver se arruma pra botar aqui daí. Tem que arrumar ali agora. Barbaridade. Aí, ó, grisada. Na viagem do Jedão. Tá os dois. Ele tá o Rafa ali, o outro galo velho. Ó, Rafa. Vamos tava cedo aí, né? Ah, é, pense. Aí as maquinárias. Será que você puxa o Jedão ou não? Aí. Esse aqui tá com essa de alumínio todo lá de lá, ó. Da carreta não tá, mas lá de lá tá com tudo só de alumínio. Aí, ó. Vamos lá. Mostrar pra vocês aí. Aí, gurizada. Achei o chicote aí, tá aí eu mesmo fazendo, né? Aí, ó. Primeiro peguei a mão, botei, ó. Agora só o da geladeira eu já consegui ajeitar. Agora só tô achando qual que é do foguinho e qual que é do levante e deixa. Aí, gurizada, ó. Já ajeitamos aí, ó. Alinhamos. Agora quando chegar em Santa Maria eu vou ter que comprar aquele chicote novo ali, né? Aí já engatemos tudo certinho, a carreta. Tudo certo já. Depois só nós arrochar. Aí vamos lá nos ISO lá, ver se comou alguma coisa na FAB lá. Aí, ó. Tá bichão, né? Tem que fazer. Tá bom? Aí vamos acompanhando aí. Agora depois eu vou lá pro ISO lá daí. Aí eu vou dar. Eu vou escolher ali também, né, gurizada? A cor do couro já que eu vou trocar o interior daí, né? Falei pro Jedão aí tudo certinho. E aí ele disse, ah, vamos fazer uma engenharia nova aí. Fazer uma, daí eu vou botar com os dois bancos, né? Mas vai vir um interior muito massa, né? Muito top. Tá bom? Estamos aí, o Rafa aí, ó. Só não, a gente só tá só pelo mate, né? Mas eu, falta de ar, eu não peguei uma água pro mate, né? Deus o livre. Tá? Aí depois nós vamos subir lá pra escolher a cor do corpo. Estamos só esperando o Jedão aí, tá bom? Aê, grisado, estamos indo lá nos ISO agora. O Jedão tá indo com a FH ali na frente ali, ó. Você vai. Vamos encostar tudo lá nos ISO lá agora. Tá bom? Aê, exato. Estamos indo aí já de volta, passando a Oroara, né? Pense no caminhãozão ali, né? Dois FHzão ali, ó, exato. Chique, né? Ah, será que é top o FH ou não? Tranquilo. Vamos indo. Estamos cantando bem, que fizemos mate, né? O Rafa foi lá buscar a água lá e o JP. E o Derima, né? Chama, pai. Mas vamos indo. Acho que vão carregar o cimento lá de novo, né, grisada? Eu falei com a Débora, daí eu vou. Acho que eu vou carregar o cimentinho de novo lá.
Aí eu acertei mais umas coisinhas com o Gedão ali que eu queria ver já. Tudo certinho. E aí vamos carregar o cimento e vamos arrochar pro sul daí, né? Não tem o que fazer. Lá vem vindo outra feriazão de ponta. Pense, né? Olha ali. Mas credo, hein? Pense, né? Ah, pra cá é. É difícil ter caminhão feio, né, gurizada? Olha lá. Ali no Gedão ali, né? Estamos indo devagarinho aí. Tá, meu? Satisfação aí? Agora se encontrar eu apertar as bonecas aí. Feliz ano novo pra ti. 2022 seja iluminado. Aí não tem o que fazer, né? Ei, gurizada, estamos na 101 já. Busca dos dias, aqui é a balança antiga, né? Tá desativada. Aí era a balança. Hoje tá desativada, né? Mas pra ativar também é um palito, né? Porque não precisa nem de jeito pra trabalhar aí. É tudo automático, né? Aí pesava ali, se não desse ali. Aí tinha que repesar aqui, né? Na frente aqui, ó. Lá em Rio Grande é só uma assim, ó. Ó, daí repesa, daí se não der, vai pro pátio daí, né? Mas hoje tá tudo desativado aí, né? Do Denis, tá tudo desativado. Mas é massa, né? É massa. Olha. Tamo indo, ó, em busca do giz, ó. É massa 101, né? Tá. Streamlinezão aí, bonita. Tá caminhão massa. Tá, gurizada?